enorme estar mais uma vez juntinho com vocês nessa festa maravilhosa, a festa de Jesus Misericordioso, a maior festa nordestina de Joinville. Não nordestina, não, junina, que é a nordestina semana passada. O senhor está com junina? A maior festa junina de Joinville. E hoje vamos fazer essa grande festa junto com o Paulo, junto com o Fernandes. Daqui a pouquinho vamos ter a queima da fogueira. Daqui a pouquinho vamos ter fogos iluminativos mais uma vez. O céu do aventureiro não será mais uma vez. Quero pedir pro Paulinho para assumir aquela caixa lá no fundo. Traz para jogar esse fundo lá. Esse som lá no fundo. Ô Fernandes, indo lá no fundo? Tô indo! Por favor, como é que tá o som daquela caixa pro Paulinho dar uma melhorada? Vamos chegando lá. E daqui a pouquinho o grupo Campanha trazendo a grande festa pra você. Hoje é embalo jovem. E é embalo jovem hoje? Hoje é embalo jovem. Ô, também cagando as coisas. Ó, tem que dar o cara chegar atrasado. Tudo tranquilo, como é que tá São José? São José, com certeza, está aqui. Eu queria que tem um ponto grande aqui. Então, todo mundo, como se diz, todos os caminhos, estradas, a comunidade, Jesus misericordioso. Então, assim, pessoal, logo após a queima de fogos, vai acontecer a dança da quadrilha aqui na comunidade, aqui na frente do palco. Então, daqui a pouquinho nós estaremos assistindo a maior quadrilha. Não é aquela que eles prenderam aqui em Joinville, mas essa é uma quadrilha do bem. A quadrilha aí, caipira.